Pessoal, estamos aí na grande final. Diretamente do fliperama. Salve pessoal! A grande final aí do Super Street Fighter 2 Tudo, campeonato direto do Fliperama aqui na Arte Academia, pessoal. Team Magos Rio Grande do Sul versus Flávio Rio do Rio de Janeiro. Caralho! Que porra foi essa? E aqui o Frangolino jogando. Agora! Boa! Aê, pessoal! Que isso? Ô, Ramon! Que isso? Aí, Ramon, manda um salve lá pro Uai lá, mandaram um salve pra nós. Tamo junto. Aí, é maçã o nome dele? É maçã ou não? Maçã o nome dele? Aí, ó. Mano. Junichi, uai uai. Porra. Jun. Ele curtiu, né? Acho que tá vendo, assim. Fala japonês? Faz os papiros mesmo. Eu vi isso fazendo papiro. Hack! Alguém tá vendo com a carta quanto? 2-0 Flávio Rio de Balrog. Magos de Vega. Que emoção, cara. Você é um pilão, cara. Do pilão. Salve, rapaziada. Grande final aí, ó. Flávio Rio, do Rio de Janeiro, contra Shin Mago, Rio Grande do Sul. A máquina de fliperama aí, ó. Campeonato de Super Street Fighter 2 Turbo. Salve, Dalvi. Marcos, Moisés de Gama, ô, tamo junto, irmão. Ô, é aberto sim, William, só ver aí. A gente abre os sábados aí, só colar aí, cara. Terceiro lugar é meu, então. Tô bronze. Opa! É. 2-1, placar 2-1 para o Flávio Rio contra Shin Magos. Vamos lá, grande final, pessoal. Salve, bom, 041, tamo de Curitiba, irmão. William, APL, tamo junto. Aí, agora é o Bisonzinho, é aqui em Curitiba, Gustavo. Bairro Boqueirão, aí, ó, os caras jogando direto a máquina Fliperama aí, fazendo a grande final do campeonato, teve 32 participantes. Instagram. Pronto, já apareceu. Tá certo?
incorporou agora, hein? Incorporou. Incorporou na boca agora. Salve na boca, tudo certo? Tá acompanhando a live aí, irmão. Hadouken, tamo junto, Tec. Gustavo, olha, pancada fest, vamos chegar no treta amanhã, rapaziada. Se vemos lá, hein? Júlio Davi. Amanhã, o Azaka, amanhã, só depois das 8 da noite, galera, vai estar tudo no treta lá, o bicho tá pegando. Vamos aí, rapaziada, grande final de Super Street Fighter 2 Turbo, e a Flávio Rio, do Rio de Janeiro, contra a Team Mago, Rio Grande do Sul, exatamente, 2-1 para Flávio Rio, outro Team Magos, agora, rounds iguais, 2-1 para Flávio Rio. Porra, pancada, vem, se tiver tempo, rola aí. Porra, Caê, tamo junto, irmão. Fala aí amanhã, Caê, vamos lá pro treta. Olha aí, Caêzinho, ó. Aparece. Ó, Caêzinho, o Alborguete mandou um beijo. Vamos, Caê. Aí, ó. Tamo aí, Caê, se der tempo, fala aí. Júlio Davi. Opa, não, não, cinco. 3-1 para Flávio. Contra mais uma barra de Vamos, vamos. O Gili perdeu, tava ganhando de 9-0 do Sanders. Você tem chance ainda. É verdade. Não era do Sanders. Quem foi esse? Era do Sanders. Não. Era do Genérico. Eu ganhei do Sanders disso. Eu ganhei do Sanders. Ganhando 9-0, o cara conseguiu perder, mano. O meu irmão. Você perdeu pro Genérico X. Ele tava 9-0.3-2, Flávio Rio, FT5. Flávio e seus bonecos engraçados. Ah, vai pegar. Ah, ele quer que venha a fase do carro, né? Pra pegar, vai pegando. Vai pegar todos os bonecos pra fase do carro. Aí sim, hein? Eu tô com o. Daqui a pouco vem a fase do carro ali, né, mano? Tanto boneco que pegou. Marcelo, Mitsuki, tamo junto, irmão. Good. Kleber Figueira. Salve, rapaziada. Ó, oh, esse combate que tá sinistro. E lá os caras tão bem, né? Mas aqui é a grande final aí, ó. Final frame. Torcendo para o cara de Balrog, porque ele é o boneco mais jogo. É, e o cara de Balrog é um carioca. Resende, salve, irmão. Lucas, que beijo. Quatro, 4-2, Flávio Rio, FT5. Vamos, vamos, 4-2. É, Flavinho falou que ia matar as vítimas. Salve, Luiz, tudo certo, meu mano? Aê, Luiz. Mandaram um beijo pra você, Luiz. Aê, irmão. Não, quem que esse Luiz falou? Salve, Paul Borghetti. Nossa, mano, onde é que esse Paul Borghetti? Não, mano. Du Gaming, salve, irmão. Quanto tempo pra ele nem falar meu nome. Porra. Salve, Boca, salve, Everton, bate cima. Porra, faltou você, Everton. Lembrando, 4-2, Flávio Rio, FT5.
Flavinho tá indo pra cima. Tá 4x2 pra ele. Salve. É match, é? Thiago Galo, tamo junto, irmão. Match point, torna match point aí, ó, para Flávio Viu. 4x2. Marcos tá vivo ainda. Grande final, rapaziada. Boa! Parabéns, Flávio Rio, Timagos. Lembrando.